Para vocês, mães, aqui vai a nossa mensagem. Ser mãe é um dos trabalhos mais difíceis do mundo. Um trabalho que às vezes te leva ao limite. Você chora, você sofre, você erra, você tenta, você trabalha e você aprende. Mas você também sente mais alegria do que achava ser possível. E mais amor do que o seu coração comporta. Mãe determinada, mãe otimista, mãe que nunca desiste, mãe que está sempre ao lado do seu filho. Receba nossa mensagem de carinho, pois tudo isso vai passar e logo voltaremos à nossa vida normal. Um grande abraço e um beijo no seu coração.